Gente, aqui tá tendo briga com uns gatos. O que tá acontecendo? Cadê meu Frajola? Cadê o Frajola, meninas? Meninas, o que vocês estão olhando lá do outro lado da rua? O Frajola foi pra lá? Gente, eu vou mostrar os gatos aqui, ó. Mimi, Pança, Meliquinha. Mas eu não tô achando meu negão. Mas que céu é esse? Oh! Tá um T-Rex desenhado lá na nuvem preta. Mas não tem nenhuma estrela. Zero de estrela, gente. Galerinha. Zerinho. Meu negão! Obrigado! Tá fazendo ps, ps. Tá muito silêncio, só que o barulho tá ps, ps. Qualquer coisa, Sting, me ajuda aí, ó. Se eu dou uma molada na cara dele, gente. Não. Ah, não, aquele gato preto de novo, pelo amor. Aquele gato preto. O vídeo que eu acabei de postar. Vou te levar a céu. Eu escrevi uau lá naquele trocinho lá embaixo. Então, gente, aquele perigo tá lá fora. Eu vou sair, meu pai vai resolver.